E temos informações sensacionais de Homem-Aranha 4 do Tom Holland, além da participação dele em Vingadores Dinastia Kang. Quer saber com todos os detalhes? Então fica aí! Fala pessoal, eu sou o Luciano Teixeira e depois daquela enxurrada de conteúdos de Homem-Formiga e a Vespa Quantumênia, vamos voltar aqui para trazer as informações dele, do nosso Cabeça de Teia, para falar essas informações aqui que são sensacionais realmente. Mas antes de eu falar sobre isso, se você está caindo de paraquedas e não conhece o Podgeeks, não se esquece de se inscrever no canal, de ativar o sininho, de deixar aquele like bacana, para saber em primeira mão todas as informações do MCU, da Sony, da Marvel, da DC, e por aí vai. A gente está trazendo de tudo aqui, né? Mas bora falar sobre essa notícia, essa informação que veio da My Time to Shine, Hello, né? Aquela insider muito importante que já vazou muita coisa. Ela falou o seguinte, tá? De acordo com a My Time to Shine, Hello o Homem-Aranha, o cabeça de teia, será um dos protagonistas de Dinastia Kang. Então, vai se preparando aí, porque se essa informação for verdadeira, aqui não tem nada de confirmado, tá? Até realmente for confirmado oficial. Mas, por enquanto, é um vazamento, é um rumor, né?, de que o Homem-Aranha vai ser um dos protagonistas de Vingadores Dinastia Kang. E eu acho muito justo pelo sucesso. Se teve um filme que realmente fez sucesso no MCU a partir da fase 4 até. Agora foi Spider-Man no A home, Homem-Aranha sem volta para casa. Então é bem coerente que realmente seja isso: que o Homem-Aranha seja o protagonista ou um dos protagonistas de Vingadores Dinastia de Kang, aquele que vai ter mais espaço de tela, aquele que vai aparecer mais, um dos personagens principais realmente desse novo time de Vingadores. Mas o My Time Shine, Hello, não parou só nisso, falou mais uma coisa muito importante, tá? Que Homem-Aranha 4, né, o quarto filme e o primeiro filme da nova trilogia do Homem-Aranha do Tom Holland, vai ser lançado antes de Vingadores, Dinastia Kang. Não falou em datas, a gente ainda não sabe a data, se vai ser em 2024, final de 2024, muita gente aposta nisso, ou 2025, talvez Dinastia Kang seja adiado alguns meses e coloquem Homem-Aranha 4 ali antes de Dinastia Kang, realmente porque depois fica meio complicado depois de Dinastia Kang, segundo esses vazamentos que a gente já sabe que a gente já viu, talvez, né, seja criado o um mundo de batalha depois de Dinastia Kang, já preparando para Vingadores: Guerras Secretas, e aí não faz sentido ter um filme do Homem-Aranha, tem que lançar antes, né, aquela fase urbana em Nova York e tal que a gente já sabe que o Homem-Aranha do Tom Holland vai ter, tem que acontecer antes de Vingadores: Dinastia Kang, porque senão fica complicado, aí é só para depois de Guerras Secretas aí complica e fica muito tempo sem Homem-Aranha não dá, né? Eu acredito que vai ser realmente em 2024, final de 2024, talvez dezembro, eles vão alterar algumas datas, algumas coisas. Para colocar o Homem-Aranha ali. Vamos aguardar, vamos aguardar. O que a gente sabe é que é bem provável que esse filme seja lançado antes de Dinastia Kang, como eu já expliquei, e que ele vai ser um dos personagens principais de Vingadores de Dinastia Kang, e talvez um dos personagens principais também de Guerras Secretas. Isso o vazamento não diz, né? A gente ainda não sabe, mas eu acredito que sim. Só que aí vai ter muita gente. Aí vai ter, muito provavelmente, os Três Aranhas, né? Então a coisa fica um pouquinho diferente. Mas então tá, pessoal, vou deixar aqui. Na tela playlist completa e mais um vídeo falando tudo sobre ele, o nosso cabeça de teia. Até mais!